Às vezes mais escondidinho, às vezes um trabalho que ninguém percebe, só percebe quando não está feito, às vezes uma salinha lá no fundo, mas cada um de nós representa um sonho. Para mim foi muito importante, mas acredito que não foi só para mim, acho que para todo o grupo, né? Eu acho esse momento de integração, esse momento junto na empresa, com quem o colégio ofereceu esse treinamento, acho muito importante. É muito bom a integração entre os funcionários, diretores, igual nós estamos participando por aqui, e afinal, dando um apoio para a gente também aprender e poder cada vez melhorar melhor o nosso desempenho. Tanto trabalho, como de amizade, como de cooperar e etc. Para mim foi uma novidade, mas uma novidade muito boa, porque a gente trabalha aqui, eu por exemplo, já faz quase 3 anos, e muita gente, a gente conhece assim, de dar bom dia, e essa foi a oportunidade que a gente teve de se interagir e principalmente aprender muito com a dinâmica. É assim, interessante para a gente, a equipe que a gente trabalhamos juntos, né, ter uma união maior, uma autoestima, assim, um companheirismo e a brincadeira entre si, um ajudando o outro, para que tudo dê certo. Tanto para a motivação, para a interação, né? E eu acho que dá um gás diferente para a gente. Nossa, esse evento é tão produtivo que ele poderia ser realizado mais e mais vezes e a adesão a ele seria melhor e nós adquirimos experiência, poderíamos melhorar em todos os sentidos. Vocês são. É uma. Não que nós sejamos avaliados nessa manhã, mas é a chance da gente sair das convenções, né? É a chance de sair das convenções. Tanto é que nós temos gestores e não gestores participando desse treinamento.